Ararara! Calma, meu querido, tudo tem um plano B. Lá vai! Nossa Senhora Aparecida, Nossa Senhora Aparecida! Pararara! Voltando, tocamos a vinheta. O Adilson está jogando pro Roma. Roma e Cobrelô, estamos aqui na zona norte da cidade. Rua Cone de Bonfim, comando do diretor responsável da Rede Globo, Mário Vasconcelos. E diretora de jornalismo da Rede Globo, Isabela Farias. É nossa, é nossa. Vamos lá. Hélio Dias sai jogando. Olha aí. Rodrigo Carrara. Bruno Bastos em cima do... Calma. Lá vai o Wendel. Estamos aqui com o comando do diretor responsável da TV Globo, Mário Vasconcelos, e diretora de jornalismo da TV Globo, Isabela Farias. Rodrigo Carrara sai jogando. E a bola do Roma. Um minuto de... Mais de um minuto de jogo já. Cobreloa e Roma. Um para o Roma, um para o Cobreloa. Zeca foi na área, chutou em cima. Cláudio deixou no Beto. Aí o Beto. Beto agora tá parecendo o William Bonner. Quer ajudar lá, hein? Olha a jogada. Tira o gemé. O Vitor, que tocou por último. O juiz marcou escanteio. O Roma está jogando, Vitor. Dudu joga no Gago. Dudu. Olha a jogada. Olha, meu Deus, está fora. Tiro de meta, vou passarinho. Tiro de meta. Vitor. Zeca. Olha a jogada. Vamos lá. Marcinho jogou no Gago. Bruno Alborguete. Luiz Carlos Alborguete. Falta dele no Márcio Branco. Márcio Branco sofre a falta. Márcio Branco sofre a falta. E a bola é do Rafael. Guilherme Correia. Tem o número 8, Cláudio, lá na frente, mas ele joga lá no Márcio. Que errou. Adilson. Bruno Bastos, o Bruno Luiz Carlos Alborguete. Olha a jogada. Cruzamento. Quem vai bater essa falta é o escanteio, é o Rodrigo Carrara. Bola, olha o Zeca, pegou, Beto! Vem. E aí o Wendel. Lateral vai ser cobrado pelo Márcio. Passarinho contra Vitor. Tiro de meta! Um a um, tiro de meta, Cobreloa um, Roma um, Fabiano.
Vai, Iago! Bota o corpo, cara! Pô, muito burro, cara. Porra, na primeira já tinha que ter posto o corpo. Ma- pal- marca tudo nosso, irmão. Impressionante, impressionante. Gago lançou o Marcinho aí, o Fabiano segurou. Não deu sorte, a bola do Fabiano. Fabiano tá jogando. Ô, Vitor, fica você ali, Vitor. Já é a segunda. Elinho Dias. No meio da área, pula, Vitor. Zeca. Bota no chão, Bruno. Vai lá, Bruno Bastos. Zeca. Zeca. Wendel. Caralho, bota a bola no chão, tu porra, time. E agora, vai ficar você marcando, hein. Bola do Eduardo. Tá jogando. Porra, o Márcio tá jogando livre o jogo todo, cara. Márcio contra Adilson. Adilson ganha, lateral. Adilson foi bem. Vai, Márcio. Bruno Bastos. Zeca. Bruno Bastos. Caralho, tentou lançar no chão, Bruneta. E aí o Adilson ganhou. Adilson. Aqui, Iago, aqui, Iago. Porra, não força fácil não, cara. A gente vai tomar contra-ataque. Iago. Gago. Bota a lateral pros caras, pô. É no Zeca e corre no Zeca. Dudu. Eita. O juiz disse que o Dudu não só bateu o lateral. Vai, aproxima do Zeca, cara. Ele vai rolar. Wendel. Vamos Zeca. Zeca na ponta direita, sendo marcado pelo jogador do Cobreloa. Hélio Dias. Adilson. Tem dois em cima dele. Adilson conseguiu se livrar. Jogou no Zeca. Bateu em cima do jogador Guilherme Correia. Em cima do jogador do Cobreloa. Olha a jogada. Hélio Dias. Segundo tempo. Henrique. Chutou em cima do Rafael, que caiu. Bruno Bastos. Chuta em cima. Caiu. Falta. Aqui, ó, Henrique. Aqui, ó. Na verdade, é o Wendel. Viu, Wendel? Você corre mais, Wendel. Você corre mais. Não deixa o Vitor sozinho lá, não. Henrique, tá muito longe dele. Quem vai fazer a cobrança é o Hélio Dias. Zeca. Tiro. Por que esse filho da puta marcou meu time, cara? O juiz, cara. Não erra uma a nosso favor, meu irmão. Tiro de meta vai ser por falta do Zeca em cima do Cláudio, segundo a arbitragem. Cláudio já fez a cobrança. Fabiano. Iago. Bola do Márcio. Olha a jogada. Ô, meu Deus do céu. Ele saiu pra lateral. Chuta pra lateral, cara. Eu já falei isso desde o primeiro tempo. Escanteio. Pô, a gente deixa os caras pressionados porque a gente entrega a bola pra eles aí, ó. Aí, que merda. Márcio chutou. Tá foda. Dudu. Adilson. Pegou o goleiro. Oh, alguém se machucou. Ô João, vai entrar em quem, Nelinho?
Bruneca, tá saindo? Tá saindo dois. Opa! Bola do Romo, vai ver o jogador do Cobreloa, não soube bater o lateral. O jogador é Rafael. Bola do Roma. João, jogou no Adilson. Zeca de novo, Iago. Tem dois em cima dele. Passou pelo Cláudio. Fez o cruzamento pro Zeca. Tirou Guilherme Correia. Foi na raça o jogador do Roma. E o Guilherme Correia também foi na raça. Os dois times estão jogando um futebol equilibrado. Futebol emocionante. Um para o Roma, um para o Cobreloa. Quem vai cobrar o escanteio, Adilson? E o Beto segurou. João cabeceou. Hélio Dias. Jogou no Zeca. Cruzou. Quem é que vai? A bola não sai. Limpo. Segue o jogo. Olha o Zeca, mandou pra fora. Bola saiu, tiro de meta pro Beto. Vamos fazer o seguinte, vamos para o break e voltamos em seguida com a continuidade do segundo tempo aqui no Show de Artista.